Oi, pessoal! Estou aqui na Floresta Encantada para escolher um dos nossos amigos personagens para vir conversar um pouquinho com a gente. Quem será que será o nosso convidado de hoje? Vamos ver? Deixa eu ver. O duende! Olha, é um duende que mora na Floresta Encantada. Oi, Belinha! Oi, senhor duende, como vai você? Eu tô bem, e você? Ah, eu estou muito bem, querido amigo. O que você tem para conversar com a gente hoje? Ah, Belinha, eu queria conversar com vocês sobre a Floresta Encantada, este lugar mágico que nós moramos. Eu e mais um monte de amigos personagens. Cada um de nós fala sobre um assunto diferente. É mesmo, senhor duende? Que coisa mais interessante! E qual é o assunto que o senhor tem para tratar com a gente? Ah, Belinha, eu queria falar sobre as diferenças. Você já reparou que todos somos diferentes? Já, senhor duende, eu já reparei sim. Cada um é lindo do jeito que é. Isso mesmo, Belinha. Cada um é lindo do jeito que é. Só que tem gente que ainda não aprendeu esta lição. Eles acham que são mais bonitos e melhores que os outros. E eu não concordo com eles, Belinha. Não concordo. Eu também não concordo, senhor duende. Eu acho que todos têm que sempre ter muito respeito, independente das características que o seu amigo tenha. Pois é, Belinha, antes de eu vir morar na Floresta Encantada, todos me chamavam de orelhudo e eu ficava tão triste, tão decepcionado e eu ficava sempre muito magoado. Aí quando eu vim morar aqui, eu conheci todos os personagens desta floresta e nunca mais fui maltratado. Que coisa boa! Que bacana, senhor duende! Seja sempre muito bem-vindo para vir conversar com a gente. Tá bom, Belinha, eu sempre vou vir conversar sobre as diferenças, tá bom? Tá bom, senhor duende. E também, Belinha, sobre como cada um é lindo do jeito que é. Sobre como cada um é lindo do jeito que foi feito. Não é verdade, pessoal? É verdade! Muito bem! Que bacana! Vamos aguardar qual será o nosso próximo amigo que virá conversar com a gente aqui na Floresta Encantada. Tchau, senhor duende! Tchau, Belinha! Tchau, pessoal! E para vocês, até uma outra vez e um beijo bem na ponta do nariz!